curso de massagem, a pessoa pode atender como terapeuta? Olá, eu sou a Samagra, seja bem-vinda ao canal. Aqui nós vamos falar sobre Tantra, relacionamento e sexualidade. E muitas pessoas querem atuar como terapeuta e para isso elas fazem um curso de massagem. Eu, por exemplo, ofereço curso de massagem em grupo, curso de massagem privativo e curso de massagem online. Inclusive, o meu curso online de Tantra, Conexão Orgástica, ele é um curso completo que eu ensino meditação tântrica, massagem tântrica, sexo tântrico. Se você tem interesse em aprender mais sobre Tantra, ó, vou deixar o link do meu curso online aqui abaixo na descrição do vídeo. E daí eu tenho alunos, inclusive, do meu curso online que fazem o curso, que é um curso completo sobre Tantra e querem atuar como terapeutas tântricos. Elas estão prontas para atuar como terapeutas tântricos? E o fato é que não. Um curso de massagem tântrica ou de sexo tântrico, ele não te prepara para atuar como terapeuta tântrico. Por quê? Uma formação de terapeuta tântrico, ele vai ter uma fundamentação muito maior do que um curso de massagem, tá? Então, numa formação de terapeuta tântrico, você aprende sobre a história do Tantra, como que o Tantra não era uma terapia, né? O Tantra original, como que o Tantra chegou nesse lugar onde hoje ele atua como terapia? É importante que o terapeuta tântrico tenha essa fundamentação para se posicionar. Como que realiza um atendimento desde o primeiro contato da pessoa pelo WhatsApp, a sessão, a anamnese, como que você conduz a conversa, como que você conduz a sessão, como que você fica mais seguro e deixa seu interagente mais seguro com um termo de consentimento. Como que você vai atuar com as disfunções sexuais. Então, na formação de terapeuta, você aprende sobre anatomia, fisiologia, né? Tanto do sistema reprodutor feminino, quanto sistema reprodutor masculino, quanto sistema nervoso, sistema muscular, que é importante para o orgasmo, né? O orgasmo, ele é um fenômeno neuromuscular, músculos e nervos. Então, é importante que você tenha toda essa fundamentação para você poder passar essas informações e segurança para o seu interagente e saber como que você alinha a técnica numa sequência onde você vai poder contribuir com essa pessoa. Uma formação também te prepara para conduzir um curso privativo, um curso em grupo, quem sabe, né? Então, uma formação, ela vai te preparar para o atendimento, coisa que quando você aprende a massagem, você não está pronto para atender, porque existem muitas informações que estão para além da massagem, tá? Então, se você tem interesse em atuar como terapeuta tântrico, eu recomendo que você não faça apenas um curso de massagem. O curso de massagem é muito legal para quem quer usar o Tantra na vida, né? Na vida pessoal, para fazer automassagem, para fazer massagem no parceiro, na parceira. Então, é muito legal você ter esse conhecimento porque você amplia seu repertório para uso pessoal. Mas para atendimento de terapia tântrica, existe toda uma fundamentação que é importante. E não só a fundamentação e a prática, mas a vivência, né? O terapeuta tântrico é importante que ele vivencie no próprio corpo tudo aquilo que ele vai aplicar no outro. Então, não adianta ele saber fazer a massagem. É importante que ele saiba as respostas possíveis no próprio corpo também, que ele vivencie, né? A experiência das meditações tântricas, das massagens tântricas. Então, ele precisa também viver o Tantra, tá? Se você tem interesse em se tornar um terapeuta tântrico ou tem interesse em se fundamentar e viver essa experiência do Tantra na própria pele, né, vivenciar profundamente, eu tenho a formação Potência Sensorial de Terapeutas Tântricos, tá? Então já estão abertas as inscrições. A próxima turma são 5 módulos, inicia em agosto, é um encontro por mês, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro, em São Paulo, uma cidade aqui do interior de São Paulo, tá? As inscrições já estão abertas, eu vou deixar aqui na tela o meu contato, tanto o meu WhatsApp quanto o e-mail, você pode entrar em contato para mais informações. E tem também a turma intensiva, que vai ser uma outra turma que vai acontecer na semana do carnaval. Então, essa turma modular, são 5 encontros, né? São 10 dias.
A turma intensiva do carnaval são 10 dias, 9 noites. A gente se hospeda na sexta-feira de carnaval e fica até o domingo da outra semana, tá? Então, para quem mora em outro estado, de repente pode ser que seja mais interessante a turma do carnaval. Mas tem algumas pessoas que também acho que podem vir todo mês, então veja como fica melhor, porque na formação está incluso hospedagem, alimentação e toda a parte prática e teórica para você se tornar um terapeuta tântrico, tá? Então, entre em contato se você tiver interesse em se formar como terapeuta tântrico e se você quer só aprender massagem, mas não quer atuar como terapeuta, tem o meu curso online de Tantra Conexão Orgástica, ó, vou deixar o link para você aqui abaixo na descrição do vídeo. E se você tiver qualquer dúvida sobre Tantra, relacionamento, sexualidade, deixa aqui abaixo nos comentários que eu vou adorar gravar um vídeo respondendo a sua questão. Se você gostou do vídeo, curte, compartilha, assina o canal para acompanhar os próximos vídeos, ativa o sininho para ser notificado sempre que subir um vídeo novo. Gratidão e até mais!